Ok, alunos! Estamos aí para mais uma aula de história do Brasil. É isso, de Brasil! História geral, história geral. E a aula de hoje irá falar sobre tecnologia, cara. O impacto da globalização. Olha só que legal! É a nossa aula 43. Professor Luiz Barroso, história geral, estou aqui. Sou Joe, esse camarada que fala com vocês aqui. Tá bom? Então, vamos lá? Olha lá, a nossa aula de hoje, valeu! Tirou na hora que a pessoa. Oh! Então vamos lá. O impacto da globalização, parte 1, tá, aluno? Olha aí. Beleza? Viu? Vamos ver. O impacto da globalização, parte 1. Aula 43.1. O abismo que separa os povos do mundo. O processo de integração mundial. O impacto socioambientais. E as beneficiárias da globalização. Quatro tópicos que nós iremos abordar na aula de hoje. Tudo bem? Fechou? Hein, aluno? Ok? Vamos lá, então. Se vocês observarem o seguinte, nós temos aqui alunos que vão fazer nós vamos fazer o seguinte, presta atenção, aluno, presta atenção. Vamos fazer o seguinte, alunos, na aula de hoje você vai prestar atenção. Esses quatro tópicos aí, o abismo que separa os povos do mundo, o processo de integração, associar o que está acontecendo de fato em dias atuais, com esses impactos, com essa aceleração do meio ambiente, esses novos grupos de países, essa junção de economia, política, ou seja, vários viés que é bem interessante para a nossa aula. Então, acompanhe comigo. Não pode piscar, senão vocês vão perder o assunto, tá bom? Então, vamos lá. Olha aí. No quadro. Ah, teve um processo de pré-requisito que eu pedi para vocês, não foi? Que era para vocês lerem, assistirem, na verdade, um documentário do Milton Santos. O documentário, quando vocês clicassem lá, lá no link, e aí vocês iam ter uma ideia do que vinha a ser essa globalização. O Milton Santos, ele traz ideias, os conceitos, os impactos, inclusive faz uma projeção futurística. Como será? Ao mesmo tempo que você estuda esse assunto com a gente, você faz uma reflexão também. Daqui a 20, 30, 50 anos, como é que vai ser? Quer ver? Vamos lá então. Começa por aí, ó. Essa imagem já diz muita coisa, né? O impacto da globalização, parte 1. Consumismo. Tudo que nós consumimos hoje gera lixo, correto? Para onde é que vai esse lixo? Em sociedade de primeiro mundo, você tem a seleção do que vai para o lixo. O que é um lixo orgânico, o que é um lixo, o que é plástico, papelão, vidro, né? Lata, ferro. Você tem uma separação ali. Mas nem todo mundo tem essa consciência na hora de jogar o lixo, para o carro do lixo passar e pegar. Não fazem essa seleção, infelizmente. O mundo hoje está consumindo muito também. Você imagina, você vai no shopping, por exemplo, você vai lá naquela praça de alimentação. Cara, você vai ver o tanto que as pessoas estão consumindo e gerando lixo. Vamos ver aí, vem aqui tá isso aí. Olha lá. Eu trouxe primeiramente aí um conceito sobre globalização. Globalização, ele é um processo de aproximação entre as
diversas sociedades e nações existentes no mundo, seja no âmbito econômico, social, cultural ou até mesmo político. Certo? O principal destaque que vai ser dado pela globalização está na integração de mercado existente entre os países. Mercado que vende, que compra, que negocia. É só assim, né? O abismo que separa povos do mundo. O abismo que separa povos do mundo. Como é bom viver em um mundo globalizado? Olha aí. Quem pode mais acaba tendo esses privilégios. Globalizado para quem quer ganhar mais dinheiro, né? Mas não tirar a sociedade da pobreza, do abismo, etc. E aí, observem, o tio Sam fazendo a unha com uma, por exemplo, uma mexicana, um latino-americano, um índio. E aqui o próprio francês ou inglês sendo servido o chá da tarde pelo asiático. Né? Então, são charges que acabam mostrando um pouco dessa realidade. Do que se fala, não se prega. Diante do conforto e facilidades que desfrutamos, que são provocadas pela globalização, fica claro que esse processo ele é irreversível. Ele não volta mais atrás. A ideia que tem aqui é só ir para frente, né? Uma vez que o homem não vai regredir. Vem para mim? Pode ir para mim? Nessa parte... legal. Tá bom. Quando fala que o homem não vai regredir, que é um processo irreversível, porque é aquela coisa, presta atenção. Quando você é aluno, você que está aí sentado, você que tem uma família, você que tem uma condição social, você está acostumado com isso, certo? Se por acaso você perder essa situação, esse conforto, esse estilo de vida, você vai sentir muito. Mas quando você faz por onde melhorar cada vez mais esse teu padrão de vida, você olha para trás e diz, nossa, eu era muito pobre, eu era muito humilde, hoje eu posso dar o prazer de comprar uma Coca-Cola, de tomar uma Coca-Cola. Antes eu não tinha essas condições. Entendeu? Hoje eu posso ter o prazer de comprar um tênis, de comprar uma camisa. Quando você começa, então, a trabalhar, a ganhar o teu dinheiro e dar valor ao teu suor. Não trabalhar e gastar o dinheiro com coisas supérfluas. Não tem nenhum valor. Mas dizer assim, olha, o meu dia desse mês está nisso eu comprei. Você prestar conta consigo mesmo do que você fez. Esse processo capitalista, ele não volta mais atrás. Porque a nossa tendência é, como ser humano, é sempre progredir. É sempre querer o bom, o melhor. Claro, dentro de uma legalidade. Se eu trabalho, eu posso comprar? Eu compro. Se eu trabalho, eu estou precisando, posso comprar? Eu compro. Mas comprar por comprar já vira doença. Uma pessoa, por exemplo, que compra uma camisa, está com a etiqueta e está guardada, não usa, ele é doente. Compra uma calça, não usa, está com a etiqueta ainda, ele é doente. Ele é compulsivo. Ele quer saber de ter, para alimentar o ego dele. Mas não é para que funciona. Quando você começa a progredir na vida, então você começa a comprar as coisas que você não tinha lá atrás. Mas sempre com aquela consciência, eu vou ter o necessário. Eu não quero muito. Porque todos nós procuramos viver de forma digna, ter o básico para se manter. É só isso. Não queremos esbanjar aquela coisa, se amostrar. Não é por aí.
Tá bom? Por isso que o processo capitalista, ele não tem como voltar atrás. A ideia é seguir em frente. Tá bom? Joga no quadro. Vamos lá. Na sequência, olha aí. O modelo de globalização que vigora tem desencadeado resultados trágicos à maioria da população mundial. Vem para mim, novamente. E aí, eu faço uma ressalva. Eu acabei de ler o texto, diz assim, o modelo de globalização que está em vigor atualmente desencadeia aí resultados trágicos na população mundial. Porém, é o seguinte, nem todo mundo vai brilhar. Você que está me assistindo, você que está em sala de aula, olha para os seus colegas. Eu tenho vários colegas. Nem todos os colegas terão sucesso. Isso é fato. Isso é lei. Alguns vão dar continuidade nos estudos. Alguns serão empresários, empreendedores, vão ter metas, vão ter objetivos e vão realizar sonhos. Mas boa parte, não. Porque isso é do ser humano. Sempre vai haver pessoas que comandam e pessoas que serão comandadas. Isso é fato. Lembre-se disso. Se você estudou, se você fez por onde, se você correu atrás, você vai conseguir. Quando você olhar para trás, aí você vai ver, poxa, toda a minha vida, o que eu fiz para chegar até aqui? Tem todo um traçado. Então, senhores, hoje, ser educado, ter educação, ter conhecimento, é poder. Não é qualquer um que tem isso. Fica o aviso para vocês aí, tá bom? Continuando no quadro, vamos lá. Uma das principais consequências, vejamos, a desigualdade entre os países, visto que as diferenças vêm crescendo de forma significativa. Mas aqui eu faço uma ressalva. Tem que ver o tipo de governo que tem nesse país. Esse governo, de fato, ele se preocupa com a população? Ele faz por onde? Não. Mesmo sendo um governo de esquerda, que deveria... Aliás, ele tem essa retórica que vai cuidar da população, disso, aquilo. Isso em termos de campanha. Quando ganha, senhores, já era. Dane-se. Então são lábias que jogam. Muito cuidado para esse tipo. Ó, vemos aí a questão da Venezuela, Cuba, os países que estão passando por situações drásticas, né? Grandes disparidades econômica, tecnológica e social entre os países do planeta. O Brasil até que está caminhando para um sistema tecnológico. Tem avançado. É? Mas está muito longe de outros países também. Contribuição de maneira direta para o aumento em massa da pobreza, excluindo um número cada vez maior de pessoas. Aí é quando o governo acaba criando aí algumas bolsas, alguns auxílios. Os americanos, por exemplo, têm um auxílio emergencial. Acho que é em torno de 5 mil dólares, ou é 6 mil dólares. Quando o cara necessita, ele só vai poder tirar esse dinheiro em extrema, extrema necessidade. No Brasil é o Bolsa Família, né? Que acaba tendo um valor irrisório, né? Bom, outro problema provocado pela globalização é o aumento acelerado do índice de desemprego em todo o planeta. Resultado dos avanços tecnológicos que tiram inúmeros postos de trabalho. E aí eu coloquei essa evolução do homem das cavernas até o homem tecnológico. E hoje, a tecnologia, ela está presente
em todos os cantos. Na sala de aula, no trabalho, na igreja, em qualquer ponto que você chegar. Certo? Se você não tiver aliado, não está aliado à tecnologia, você vai se perder. É preciso saber ligar um computador, navegar, fazer um documento, saber de algumas ferramentas, senão você vai ficar fora. Tá bom? Sem contar que a tecnologia já existe aí para fora, por exemplo, não tem mais cobradores de ônibus. Mas tem um lado positivo disso. Vive uma tecnologia, né? Quando foi anunciado que você só passaria um cartão lá e entrava no ônibus sem cobrador, nossa! O sindicato foi para cima, reclamando que não podia acontecer isso e tal. Mas aí, vai ficar preso no passado sem tecnologia nenhuma? Não pode, né? Apesar do crescimento mundial na produção, o mesmo não acontece com o consumo. Uma vez que esse cresce somente em países desenvolvidos ou em populações utilizadas, elitizadas de países desenvolvidos ou em desenvolvimento. É aquela coisa, se a população do mundo cresceu, a produção também tem que crescer. Aí você pode fazer um dado, você pode fazer um dado comparativo dos países que mais produzem alimento no mundo. E se esses países, por exemplo, acontece de dar um problema, dá uma estiagem, faltar, aí o produto aumenta. Aí o cara tem que procurar outros produtos também para poder fazer parte da sua refeição, do seu dia a dia. Então, não é crescer, não é apenas aumentar a população em forma aritmética, mas também crescer a produção de forma geométrica. Ou seja, mais campos para plantar, mais sojas, mais carne. E aí, tem gente para tudo. Tem gente que gosta da carne do porco, gente que gosta da carne do boi, do charque, da carne do peixe, gente que é vegano. Né? E é o estilo de vida que a pessoa acaba se direcionando. Tá certo? O grupo de países mais ricos do mundo detém junto aí aproximadamente 25% da população mundial. Porém, eles também são responsáveis por cerca de 80% dos recursos extraídos da natureza. Esse cálculo não fecha. Tá aí, ó. 25% da população mundial está agrupado nos países mais ricos do mundo e 80% eles acabam extraindo da natureza os seus recursos. O processo de integração mundial. E agora? Não é à toa que em 90 irá surgir o processo da globalização, tá? Ou seja, o mercado brasileiro, aqui, o nosso, por exemplo, ele acaba abrindo espaço para comprar e vender produtos para outros países. Claro, mediante aceitação. Hoje o Brasil acaba vendendo para vários países. Quais são os países mais compradores? O Brasil ganha. O Brasil também compra produtos de outros países. Também tem isso. Mas só que a balança comercial favorável, ela tem que ser benéfica para o Brasil e não a desfavorável. Eu tenho que comprar, eu tenho que vender mais e comprar menos, tá? Tem isso aí. Mas tem países aí que compram mais e vendem menos, para tentar manter esse equilíbrio, não perder tanto e não ganhar tanto também. O processo de integração mundial se intensificou nas últimas décadas. A globalização baseia-se na liberação econômica. Veja aí, olha que é a essência. A globalização
baseia-se na liberação econômica. Eu posso entrar no teu país, vender, claro, mediante os acordos, os critérios que é estabelecido. Os estados abandonam gradativamente as barreiras tarifárias. Ah, hoje se paga 27% de imposto no estado de Rondônia. Uma empresa instalar aqui, por exemplo, uma indústria, eu vou colocar aí 14%. Nós, é um baita de um incentivo. Se colocar 20%, também já é um baita de um incentivo. Quando foi instalado o shopping, e aí se teve um incentivo para o grupo empresarial que iriam colocar. Então, existem as conversações, né? Quando então existe essa conversação sobre as barreiras tarifárias, elas protegem a produção da concorrência estrangeira e se abre ao fluxo internacional, como bem de serviço e também de capitais. Tem isso. Eu posso, por exemplo, vender filé de peixe para a Ásia, que são os países asiáticos. E eu posso comprar da Ásia produtos. Ou seja, eu posso até vender mais e comprar menos. Mas o fato é que eu tenho que me girar essa economia. Uma das características da globalização, olha aí, é o fato de ela se manifestar nos mais diversos campos que sustentam e compõem a sociedade. Aí eu trago aqui a cultura, eu trago o espaço geográfico, eu trago a educação, eu trago a política, os direitos humanos, saúde e principalmente a economia. Vejam, senhores, que a globalização não é somente vender ou comprar. Não é somente aumentar o teu ganho. Mas é uma transação em vários aspectos: cultural, geográfico, educação, política, direitos humanos, saúde e economia. Uma prática cultural africana é revivida no Brasil. Temos a evidência de como as sociedades integram suas culturas, influenciando-se mutuamente. Claro, Brasil, que teve aí como mão de obra os negros africanos, que aqui se tornaram escravos, eles trouxeram também suas culturas de lá. E aí, em rituais, em momentos festivos, são os rituais, eles acabam celebrando essas tradições, seja na cantoria, seja na dança, seja na culinária, seja na apresentação cênica, seja na pintura. Então, a cultura, ela abrange vários aspectos da sociedade e do ser humano também. Então, quando se fala as práticas culturais africanas, específica, aí você tem tudo relacionado ao continente africano. Pode ser quais são as práticas culturais da política africana, quais são a prática cultural da economia africana. Também tem isso, né? Olha lá. Vejo que o mundo hoje ele está interligado através de redes. Hoje você consegue falar com o mundo. Você estando aqui em Porto Velho, através da rede de internet, você consegue a conexão conversando simultaneamente com outras pessoas. Se através da comunicação é possível isso, imagine para vender. Você vende também. Ah, eu estou comprando um produto lá do Vietnã. Ok, estou falando com a pessoa de lá, agora estou. Agora também, a língua é uma cultura, tá? Eu sabendo o linguajar, falar o inglês, o francês, o italiano, o espanhol, isso também ajuda. Hoje, nós estamos
unidos em uma rede. Tanto a rede econômica, a rede política, a rede cultural, como a rede da internet. Tá bom? A expansão das empresas multinacionais, também chamadas de transnacionais ou empresas globais. Muitas abandonam seus países de origem ou simplesmente expandem suas atividades em busca de um maior mercado consumidor. Aí você vê a Sunbury, a McDonald's, de sanduíche, o que mais? Algumas empresas transnacionais ou globais. E também temos regionais, né? Nacionais, a Americana, a C&A, a Renner, Marisa, e assim, lojas de grande porte, né? Todas elas de isenção de imposto, aliás, cria-se mecanismo de evitar tarifas obrigatórias e de agariar um menor custo com a mão de obra e sua matéria-prima. Então, por exemplo, aqui no shopping, quando foi montado o shopping de Porto Velho, nós tivemos aí a loja americana. A loja americana, ela é vista como uma loja âncora. Ela não paga um imposto para o shopping, porque é uma loja que chama outras lojas. Algumas lojas se destacam, chamadas de lojas âncoras. A Casa Bahia, por exemplo, já tentou vir para cá, mas seria uma concorrente desleal com as outras lojas existentes aqui. Então, houve uma certa resistência de não trazer a Casa Bahia para cá, nem mesmo o Carrefour, que vai acabar puxando o preço lá para baixo, porque os presidentes são muito baixos também, né? O avanço, então, da globalização culminou também na expansão e consolidação do sistema capitalista. Assim, com a maior integração mundial, o sistema liberou o neoliberal, ampliou-se consideravelmente na maior parte das políticas econômicas nacionais, difundindo-se a ideia de que o Estado deve apresentar uma mínima intervenção na economia. Porque se o Estado ele passa a intervir, o mercado não flui naturalmente. Certo? Ó, e os impactos da globalização socioambiental? Claro que a gente paga um preço por isso, né? Ou tudo que se consome vira lixo. Muitos desses lixos são recicláveis, eles voltam, mas boa parte acabam contaminando o planeta. A relação entre a globalização e o meio ambiente expressa-se na perspectiva dos impactos gerados pelas transformações técnicas, sobretudo aquelas referentes à revolução técnico-científico e informacional, que propiciou avanço suficiente para integrar as diferentes partes dos planetas e alterar os sistemas de produção no campo e na cidade. Certinho? Aí, ó, com a industrialização, ampliou seu consumo e a pressão sobre os recursos naturais, principalmente renováveis e não renováveis, como o solo, as florestas, os minérios e os recursos hídricos. A transformação desses elementos primários passou a ser acompanhada da produção de um grande volume de poluição. Aí o bicho complicou, né? No campo, os efeitos dessas mudanças também foram sentidos com a evolução das técnicas agropecuárias, incluindo aí a mecanização. A famosa Revolução Verde e conhecimento científico, como a biotecnologia. Tudo isso foi desenvolvido uma maior demanda sobre o consumo e extração dos recursos naturais. E aí eu trago para vocês
hoje na atualidade, pouco se usa aviões para jogar, para pulverizar as grandes lavouras. Hoje se usa drones com infravermelho, que detecta o local aonde a plantação está precisando de um certo cuidado. Então, ele acaba vindo e pulveriza somente aquele local. Hoje, na décima Rondônia Rural Show, Rondônia Rural Show, já é apresentado isso para a população. Essas tecnologias, drones que conseguem levantar mais de 100 quilos. Leva sacas de milhos que navegam, é muito louco. É a tecnologia. As alterações na composição da atmosfera e o esgotamento dos recursos naturais são, sem dúvidas, os impactos mais duramente sentidos no contexto socioespacial. Além disso, soma-se os eventos climáticos que podem ganhar contornos dramáticos em um futuro próximo, com a intensificação do efeito estufa e o avanço do aquecimento global. Eu já vi, inclusive, falarem que essa ideia do efeito estufa e aquecimento global seria falácia. Alguém está por trás, alguma empresa está por trás, querendo criar esse impacto. O fenômeno socioespacial da humanização vem se intensificando nos países. Com isso, emergem os problemas socioambientais urbanos, como a extrema poluição, a formação das linhas de calor, a questão da inversão térmica e os impactos gerados pela má gestão dos resíduos sólidos, das ausências do saneamento ambiental. Aí existe uma incessante busca por alternativas que defendam o desenvolvimento econômico da sociedade com a preservação do meio natural. Nesse sentido, emerge o conceito de sustentabilidade, defendido por muitos como a saída necessária para conciliar o crescimento social com a conservação ambiental. O efeito da globalização sobre o meio ambiente perpassa por uma série de desafios, tais como vencer a lógica do desenvolvimento via consumismo, os impactos negativos da urbanização, concentrando a produção industrial. Tá bom? E para isso, além da conscientização individual, é preciso um sistema mútuo de cooperação entre as nações a fim de desenvolver metas ambientais que atendam à necessidade básica para a conservação da natureza. Olha o que eles fizeram aí. Pegaram o pé de ipê e o transformaram em porte. Poderiam derrubar? Poderiam. Mas esses ganchos, esses pregos no pote, não vão prejudicar? Não vão torná-lo podre com o passar do tempo? Pergunta que se faça. As benéfices, a beneficiária da globalização é isso daí, ó. Essa charge. Com base na supremacia econômica dos Estados Unidos, no pós-guerra, sua moeda, o dólar, tornou-se uma moeda padrão para as transformações internacionais. O país passou a exercer uma enorme influência no organismo econômico, como o FMI, criado em 95, o Fundo Monetário Internacional. Então, a cultura também é um outro avanço. E no período pós-guerra, isso após o Plano Marshall, deu um novo sentido para esse processo global, tá bom? Senhores, é isso daí, a nossa aula. Mas daqui a pouco eu volto para fazer aquela revisão de 5 minutos. Não sai daí. É rapidinho. Tchau, tchau.